voltamos a falar de bruxismo ou bruxismo. No vídeo passado eu falei sobre o bruxismo e a alimentação com alguns hábitos. Algumas pessoas começaram a perguntar sobre o que eu posso fazer nesses dias, sendo que eu tenho dificuldade de sair e buscar o profissional nesse momento. Tem sim, tem alguns exercícios que você pode fazer sozinho e tê-los como hábito no dia a dia para prevenir uma crise de bruxismo ou se você está na crise, sair dela com mais tranquilidade. Eu vou passar 5 exercíciozinhos simples. Tudo que você vai precisar é um lápis e algo como uma toalha, por exemplo, para auxiliar nesse exercício. É simples. O primeiro exercício é bem tranquilo e depende de estar tranquilo. Está relacionado com a respiração. Você vai programar para respirar mais com a barriga e menos com a parte de cima do tórax. Menos aqui e mais aqui. E você vai procurar respirar um tempo sempre bem determinado, tipo, eu vou puxar o ar em 5 segundos e soltar em 5 segundos, puxar em 5 segundos, soltar em 5 segundos. É simples, é hábito, ó. E você vai fazer isso 10 vezes. E você pode ter isso como hábito, porque a respiração calma, tranquila e controlada ajuda a controlar todas as reações do corpo. Que o bruxismo é uma reação do corpo. Então, você vai começar nosso exercício com esse de respirar, de puxar o ar e soltar o ar com tempo programado, lento, profundo e bem programado, com o ar mais na base do tórax. Esse é o primeiro. Vamos para o segundo. No segundo, a gente vai pegar uma toalha de banho pode ser, você vai fazer um rolinho assim e segurar. E o que você vai fazer com ela? Você vai colocar atrás do seu pescoço aqui e vai segurar ela aqui na frente. Continue respirando para a barriga. Nessa posição, o primeiro movimento que você vai fazer é o movimento de soltar a cabeça para trás e trazer ela para frente novamente, assim. Você vai fazer mais ou menos 10 vezes, puxando o ar para trás e soltando para frente. Depois que você fizer 10 vezes, você vai inclinar a cabeça para o lado e para o outro, também respirando, puxando e soltando. Depois que você fez 10 vezes, você vai fazer o movimento de não com a cabeça, tentando levar o queixo para o ombro. Vai e volta. 10 vezes cada um, tá ótimo. Depois que você fez esse, você só vai jogar a cabeça para trás. Você vai sentir esticar aqui na frente. Você vai jogar a cabeça para trás, vai sentir esticar e você vai abrir e fechar a boca lentamente. Abre e fecha. Abre e fecha. Vocês vão perceber que na hora que vocês estão fechando a boca, você sente esticar aqui na base da cabeça, aqui embaixo do queixo. Isso é um ótimo sinal. Quanto mais você sentir esticar, melhor. Aí pronto, você vai fazer 10 de cada um. Só de fazer isso, você já vai estar sentindo um conforto na cabeça. Faça e me fala.
Dê o depoimento aí embaixo depois. Você fez esses, agora você vai fazer usando o lápis. Você vai pegar o lápis e vai colocar lá no máximo possível que você colocar lá atrás. E você vai apertar ele suavemente, não é para cravar o dente do lápis, é só para sustentar e manter uma distância. E aí, você vai, a partir dessa posição, a partir da posição reta, você vai levar o queixo para o peito e vai só puxar levemente a cabeça para baixo. E vai contar mais ou menos 15 segundos. Depois que você fez o exercício da respiração, todos os exercícios com a toalhinha e fez o exercício com a boca, agora você vai fazer uma pequena massagem com o movimento de abrir e fechar a boca. Você vai colocar a mão do lado do seu rosto, com a parte da base da mão no lado aqui, né, na mandíbula, do lado do rosto, e a outra do outro lado. Quando você apertar os dentes, você vai puxar para baixo. E você vai abrir a boca e puxar para cima. Porque a gente está fazendo os movimentos opostos dos músculos e a gente tensiona mais as fáscias. E depois que você volta ao normal, você melhora a perfusão desses tecidos. Depois que você fez esses 4, isso aqui você vai fazendo mais ou menos 10 vezes, é bem simples. O único exercício que você vai fazer é o de pensamento. Você vai começar a respirar fundo, mais tranquilo, o rosto mais suave, e você vai pensar coisas boas, coisas felizes, coisas alegres. Porque o nosso cognitivo também é um grande gatilho para os hábitos parafuncionais. Testem e falem, marque as pessoas que você gosta, que você curta, que pode ajudar essas informações, que vocês estão em casa agora, em situações de medo, aflição. Não pense nisso, pense em coisas boas, viva coisas boas, adube coisas boas. Valeu? No mais, forte abraço, gratidão, beijo no coração. Marca, comenta e dá seu depoimento aí. Valeu!